Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui pra gente fazer mais um videozinho de Leatherface. O último vídeo de Leatherface foi o Adept do Leatherface. Inclusive eu nem sabia que eu já tinha essa máscara da Claudette aí com Leatherface e tal. Tá faltando agora só dar o Prestígio 3 nele, level 50, que vai demorar um pouquinho, que eu tô fazendo isso no Myers no momento. Bom, resolvi escolher o Leatherface porque ele é um dos killers que eu mais gosto no jogo, porém ele é um killer bem fraco. E como é que eu posso dizer pra vocês assim, a gente vai ter o nerf do X-Ruin aí, é no dia 21, e eu quero soltar esse vídeo, tipo, no dia 21 mesmo, na terça-feira, que é basicamente dando um adeus ao X-Ruin aí, como eu tenho o X-Ruin no Leatherface, né? Vou fazer uma partidinha com ele aí, tá? Eu não tenho o Corrupt Intervention nele ainda, vou ter que pegar, eu tô substituindo todos os killers meus, o X-Ruin pelo Corrupt Intervention agora, tá? E quero fazer um vídeo jogando com Corrupt e pra mostrar se é viável ou não, se é o melhor substituto de Ruin e tal, tá? Bom, a melhor combinação de perks que eu tenho no momento aqui pro Bubba é a seguinte: Morte de Franklins ou Franklins Demais. Cada vez que eu golpeio um sobrevivente, caso ele esteja carregando algum tipo de item, lanterna, kit médico, a caixinha de ferramenta vai cair no chão naquele local onde ele recebeu o golpe, tá? E no nível 3, cada vez que eu fizer isso, vai perder 10% da quantidade do item que ele tem ali, saca? Tô levando aqui o churrasco com chili também. Cada vez que eu boto alguém no gancho, quem estiver a mais de 40 metros de mim, eu vejo a aura e ganho um bônus de blood point no final da partida. O X-Ruin, nosso querido X-Ruin, nosso perk, que simplesmente vai ser completamente inutilizado e você não verá mais ninguém jogando com ele. E todos os sobreviventes no início da partida sofrem o efeito do arruinar, que forçam eles a acertarem Great Skill Check. Se eles acertarem apenas Skill Check normal, o gerador regride em 5% até que o totem seja destruído, e isso dá uma ótima ajuda no early game. Tô levando aqui também o Resistência. Cada vez que eu sofrer uma paletada, alguém derrubar uma pallet na minha cabeça, o atordoamento vai ser reduzido em 40% no nível 1, tá? Então eu volto bem mais rápido do stun da paletada. E o combo de addons que eu levei foi as marcas da besta, que aumenta moderadamente a velocidade de movimento com a serra, e a vela de ignição, que aumenta o carregamento, né, a velocidade de carregamento. Na primeira partida eu levei a bomba de pressão, tá, se eu não me engano. E de oferendas eu levei alguma coisa de blood point aí, eu gravei duas partidinhas pra vocês. Espero que vocês curtam, não esquece de deixar o like, escrever o comentário. Falou, falou, e eu fui, tamo junto. Springfield contra uma SWF fechada com... Já temos um objeto de obsessão, pelo que eu pude perceber rapidamente, é isso? Exato. Bom, uma pallet. Eu tenho que bater. Tô dando o lado bom pra ele. Poderia, né? Poderia ter pego esse hit aqui. Ele foi seco na janela, velho. É muito, meu Deus, cara, é muito cagado esse maluco. Tá, eu perdi ele, não sei como, mas eu perdi ele. Eu acho que ele veio aqui em cima lupar, né? Exato. Ele tá me segurando a base de pauletada, velho. Só que aqui ele cai. Nossa, e quase que não pega esse hit ainda por cima. Eu sabia. Print. Bem que eu ouvi uma graminha, cara. Eu ouvi uma graminha mexer. Não!
Ai. Tá, por que que eu bati essa? Só tava virando a câmera. Eu não tenho como ser lanternado. Pop agora ajudaria muito, só que eu não tenho nele. E não tem muito que ela possa fazer. Nossa, ela conseguiu, eu botei coisa pra cima, velho. Não dá pra perder tempo com ela, cara. Ela vai ficar gastando todas as palhas que vocês vão terminar esse gen. Pouco óbvio, né? Isso que o Ruin tá jogando, tá, pessoal? Se eu tivesse de Corrupt, eu já teria perdido o jogo. Nossa, eles estão rushando full esse gerador aqui, cara. Não sei como é que eles não viram o Ruin aqui ainda. Nice. E aqui é base, né? Muito bom. Aqui é base. Segunda dele. Pop iria me ajudar pra um caralho agora. Eu sabia que ele ia voltar. Eles vão terminar lá embaixo, não tem o que eu fazer. Porque lá eu tenho que aceitar perder. Ali tá reduzindo ainda, será? Não, não acredito que eles não estão rushando aqui. Ah, mas deu pra terminar. Ele vai pro Infinity, não vou perder tempo com ele. Deixa elas. Chuta o gen.
cara ainda tá aqui. Aí jogou o fino. Não, tua amiga tá lá pro outro lado pra te dar uma lanternada. Toma, tchau. Essa daqui também morre, né? Eu não sei. Mas eu acho que essa daqui talvez ainda morra também. Não lembro. Eu posso tentar pegar um Bloodlust nela? Peguei. Nossa, ia bugar o meu cat, velho. A importância do Ruin versus uma SWF ranking baixo. Preciso ir lá. Cara, se entregou? Aqui não tem saída. Os caras abriram, acharam uma chave. Não sei da onde, mas acharam uma chave e abriram a escotilha. GG. Abrigo sangrento. Ferro velho auto heaven. Ou melhor dizendo, Blood Lodge. É um dos, se não o melhor mapa de sobrevivente no qual eu jogo. Todos os loopings são ótimos, olha só. Não tem mind game ali. Não tem como fazer mind game aqui. Já tem um Bill aqui moscando já. Vai dropar Bill. Obrigado. Basicamente, todos os loopings desse mapa são bons. Todos. Todos, todos. Só se cria aqui, mano. Huntress. Ótimo, ainda bem que eu achei um pipim, velho. Só se cria aqui Huntress. Nurse também é muito bom. Todos os outros killers padrão são lupáveis. Tô vendo alguém ali no barco. No barco, no... Dropa também? Depois de uma SWF tão tryhard, a gente pega esses caras aqui, ó. Dando adeus ao X-Ruin, né, cara? Ele não viu que tem uma palete ali. Pra lá, Nazaré, chega. Chega, Nazaré, chega de ficar gastando palete. Fiquei no meu Ruin, mas ela tá se dirigindo exatamente pro local onde ele tá. Cara, eu preciso muito de pop na Buba, velho. Ah, mano. Ai, não carregou até o final, velho. Olha isso, velho. Gastar todos os pallets. Tu ia querer terminar esse gerador, né? Tu tá doidinho pra terminar esse gen, né? Agora foi. Pode terminar. Uma coisa eu sei. Já tá acabando as paletes do mapa já. Só vai ter nas jungle gen. E se eu pegar vocês aqui nesse lado, velho, vocês tão fodidos. Duas vezes eu não morri mais. Duas vezes não. Era pra ter caído ali naquela hora já. Onde é que tem uma...
Vai ter só essas coletezinhas assim de canto de mapa. Agora a gente volta no gancho. Olha o Bill lá. Bill, borrow time. Vamos no Bill. Vai pular? Não pulou. Inteligente era ele pular, eu não chegaria a tempo. Aí, mamou, né? Mama. Ele conseguiu mamar no cantinho, velho. Agora eu vou lá. Nossa, olha onde é que tá meu ruim, velho. Mais na cara impossível. Ó, esse gank ele já teria zerado já, mano, se eu tivesse pop. Você tá fudido, mano. Aqui. Faltando você pro meu quarto stack 100% do barbecue. Você gastou todas as toilets, na morta. O que fazer? Aqui, ó. Tadinho, rapaz. Respeito o gordinho. Mas eu espero que seja captando a minha voz. No meio do mapa e eu sou um Leatherface. Tá, eu tinha enganchado ele aqui, então o pessoal vai ter que passar pelos cantos do mapa. Sabia. Pronto. Aqui já morre. Como eu imaginei, se eu salvei ele ali, vai ter que passar pelos cantos. Vem cá, Nance, vem cá. E agora, Nance? Não tem pallet, nada. Você gastou, lembra que você gastou campando as pallet? Pois é, o que que faz agora? Olha a hitbox dessa serra, velho. Olha a hitbox dessa serra, velho. Ela vai campar, cheque. Se ela passasse mais coladinho. Buguei a mente. Tem um aqui. Eu só não fui seco a hora que eu pulei, porque o pessoal desse rank ele gosta muito de dar aquele baitzinho. Caiu. Dead hard. Gosta muito de dar aquele baitzinho. De passar por dentro do killer, saca? Depois que ele pula a janela. Então normalmente eu dou uma esperadinha. Eu não vou seco pra um lado. Eu sei que eu quero, vem cá. Agora eu vou nela que eu quero brincar um pouco mais com essa Nance, mano. Quero brincar mais um pouquinho com essa Nance. Ela joga de todos os quatro, ela é o melhorzinho, então aproveita pra dar uma treinada nas skills. Entregou o Sedex que sabe. Usou um Dead Hard todo torto. E agora? Não vou nem fazer slug, mano. Tá no gancho mesmo. Tchau, um abraço. FKW End. E. Achei. Olá, meu amiguinho. Quero dar uma serrada nele. Ah.
E DWP. Deixa eu cortar ele um pouquinho aqui, peraí. Didi, guys. Assassino impiedoso, mano. Assassino impiedoso de ladinho. E 5, 9, 16, 8. Nice matchmaking.